É uma árvore emblemática. Eu seria nada esses matos sem esse gigante poderoso. Ela tem uma força, inclusive, a meu ver, espiritual. Chega a me arrepiar quando vejo uma árvore linda dessa, como tem na frente da minha casa. Praticamente um fóssil vivo, né? Com uma história de milhões de anos que, infelizmente, a maioria das pessoas não sabe. Gente que nasceu e se criou aqui. E passam, cortam, transformam em lenha, sem imaginar o tesouro que é. Né? Então, mesmo eu não sendo de uma região dessa, sou da fronteira do Rio Grande do Sul, lá não tem araucárias. Mas logo que eu saí da minha terra, me apaixonei pela araucária, quando eu compreendi que ela alimentava toda a cadeia, né, do bioma dessa região, que é vasta, que vai do Rio Grande do Sul até o Paraná e é única no mundo. Nossa propriedade está situada nos Campos de Cima da Serra, né, próximo de Gramado, Canela, e o objetivo da gente era recuperar as características da região de campos, preservar os mananciais, que são fundamentais, né, e fundamentalmente as araucárias e outras espécies nativas. Né, então a gente evita o máximo, não se corta uma árvore, só usa aquelas que estão velhas, que caem. Ela é uma árvore tão antiga que a gente tem um registro fóssil dela contínuo, que começa há mais ou menos 250 milhões de anos atrás, num período que é chamado período Triássico, e curiosamente, muito perto da gente. A partir do Jurássico, eu já tenho elas bem estabelecidas, com uma madeira igual à de hoje, com folhas iguais às de hoje, já produz pinhas como as pinhas que a gente tem até hoje. A melhor demonstração de que as araucárias e os pinheiros, em geral, são plantas muito resistentes é que eles se mantiveram, enfrentaram todas essas vicissitudes, continentes que se abriam, vulcanismo, e permanecem ainda no globo. Eu acompanhava o meu avô nas derrubadas de araucárias aqui em Canela. Era araucárias assim, centenárias, assim, agora tem um pouco exemplar aqui em Canela, né? E daí eu comecei assim, pegar uma folha de pinhão, um galinho de pinheiro, uma raizinha e comecei a fazer passarinho. E às vezes tinha um araucária assim, que eles ficavam meio dia só para derrubar um araucária na mata, né? Era araucária centenária e bem gigantes, né? E daí eles tiravam uma tora só dessa araucária, que era de madeira de primeira, né? E o resto ficava lá na mata. E eu estou aproveitando essa madeira que ficou perdida lá na mata. É a madeira mais nobre que o sul do Brasil tem, né? Depende do corte que eu fizer nela, vai aparecer várias texturas. Eu posso trabalhar essas texturas na arte e preservar esta madeira. Este é o beija-flor, o besourinho, é o mais pequenininho de todos os beija-flores. Este aqui, ó, é a curruíra, a nossa curruirinha que faz ninho nas casas, né? Este aqui é o bentivi, né? Este aqui é a nossa codorninha, né? A perdiz, né? Este aqui é o bicudo. Ao cortar a madeira, eu já encontro a forma dos passarinhos. Thank you.
parecendo, meu filho. Que é? Que é essa colher? Quem é que faz? O José. De que ela é feita? Madeira. De? Araucária. Esquina campeão. E será na pipi. Quer ver os bichinhos que comem campeão? Uhum. Cutia, viado, rato do mato, mico, bugio, lebre, saracura, gralha, tiriva, papagaio do peito roxo, insetos, tecelão, serelepe, ouriça, cacheiro e cotia. Cotia, tubas! Araucária, que alimenta, abriga, aquece. Faz a casa o berço, barril, caixão. Araucária, do pinhão da grinfa, da semente que brota e que testemunha a passagem da história. Qual a trajetória que mudou teu valor? Transformou-te de esteio a objeto, de árvore sagrada a terra arrasada. Aí vem Gret Carca, Itaiana, Carta Coita. Nós demos valor para a nossa cultura. O nosso pinhão assado nós usamos comer, nosso bolo que é mim, e nós temos que ir à busca dos nossos engorô, que seriam as verduras do mato. E nesse momento eu vou compartilhar o pinhão, que vem do pinheiro, né, que dá a tábua para nós, dá o coberto das nossas casas. Nos anos passados usavam muito isso, né, da araucária. E também a casca do pinheiro é muito usada para nós como remédio. Nós temos que dar muito valor a isso, as araucárias, que hoje são destruídas através do homem mesmo. Quando chegaram para cá as levas indígenas que geraram os Kayagang, chegaram mais ou menos há 2.500 anos. Então, nessa época, predominava uma vegetação herbácea, uma vegetação como se fosse um campo de altitude, e algumas manchas com florestas com diferentes composições. Os dados arqueológicos mostram que primeiro estavam os aldeamentos, depois no mesmo lugar dos aldeamentos estavam as florestas com araucária. Então, possivelmente plantadas, seja conscientemente, seja inconscientemente, por esses grupos indígenas. Desde 99 nós realizamos escavações num sítio arqueológico Bom Jesus, depois nós trabalhamos em Pinhal da Serra. Sempre em todas as casas nós encontramos pinhão queimado. Uma boa parte dos sítios nós encontramos uma grande concentração de noz de pinho. Nós encontramos muita mão de pilão, então a gente acha que ele fazia farinha de pinhão para conservar. A araucária foi utilizada em todos os sentidos. Também as florestas de araucária eram utilizadas como áreas para caça. Então era importante ter a araucária produzindo pinhões como um elemento para atrair a caça, que era um outro elemento chave da alimentação desses povos, tanto dos Mapuche e Peuenche quanto dos Kayagang, no seu processo de alimentação no dia a dia. Depois que chegaram os conquistadores europeus, primeiro houve um momento de muita redução nas populações indígenas, por doenças, por matança, por escravidão e assim por diante. E depois, um momento em que passou a ser importante o recurso araucária como madeira, então numa outra lógica, a outra leva de imigrantes europeus, não mais o que a gente talvez possa chamar de conquistadores europeus,
que eram os portugueses e espanhóis, mas uma leva de imigrantes que tinha a preocupação de expandir a agricultura. Então, de novo, a araucária estava quase como que atrapalhando no caminho. Quando os imigrantes chegaram aqui, era uma densa floresta, a maioria do território coberto por araucárias. E o pinheiro em si foi a principal matéria-prima da construção das casas. Isso aqui é uma casa típica, ó, imigrantes italianos, ó, inclusive o telhado era coberto por escândole, que era a tabuinha de madeira que se fazia o telhado. E você percebe a utilização da madeira de pinheiro com a tábua que vai de baixo a cima da casa. Então, o tamanho da árvore que era utilizada. Eu cheguei aqui quando nasci, em 39. E as serrarias eram serrarias que produzia pouco, viu? E naquele tempo era tudo manual, não existia motosserra. Ah, esse serrote aqui, ó, era aquele de derrubar pinheiro. Precisaria dois homens, um cada ponta. Trabalhava às vezes meio dia para derrubar um pinheiro com um serrote desses. Se você tiver tempo de esquentar, eu vou bater o machado, que os homens usavam para descascar a tourada, porque o pinheiro é derrubado e depois descascado, né? Eu conheci pinheiro no tempo que eu tinha uns 10 anos, mais ou menos. Ele foi arrebentado com bomba, dinamite, para poder conseguir serrar esse pinheiro. Bah, aquilo ali era uma alegria, né, ver um pinheiro daquele ali produzir tanta madeira, né? Ninguém imaginava no futuro que ia fazer falta, né? Cada pilha dessa com 50 dúzias de madeira. E tudo de pinheiro de araucária? Tudo de pinheiro. Naquela época não era só pinheiro, escolhido ainda, né? Era derrubado só de 60 acima. Menos de 60 não era derrubado o pinheiro. E se ocupava duas, três toras, o resto ficava no mato. Depois, com o passar do tempo, foi diminuindo os pinheiros, foram voltando para trás. Daí começaram a derrubar a tora de 30 acima, pinheiro de 30 acima. E recuperar essa história, o nó da que ficava no mato apodrecendo. E aqui, ao redor da vila, aqui tinha serraria quase toda, que era fazenda, aí, porque eles compravam o pinhal dos fazendeiros, já faziam a serraria, porque era enorme a quantia de araucária que tinha aí. Foi uma época assim de ouro pro lugar, porque condução tinha toda hora, era caminhão, era movimento de gente, dinheiro que vinha. E os fazendeiros vendiam os pinheiros por quase nada. Porque a grinfa estragava o campo, né? Caía a grinfa e o gado não podia pastar. Porque... Então eles vendiam assim para tirar tudo. Isso tudo faz com que hoje a gente tenha uma história de que parece sempre que o ser humano é um elemento perverso e um elemento contrário a qualquer perspectiva de conservação da floresta da Araucária. E a gente pode examinar no sentido oposto. Se o ser humano teve um grande papel na formação da floresta da Araucária, talvez o que está errado são as práticas que foram usadas no século XX para a exploração e a demanda até hoje de exploração da araucária. O que talvez a gente tenha que pensar, se a gente quer efetivamente a conservação da araucária, é pensar em estratégias que permitam uma conservação pelo uso, que permitam o processo de conservação com uma perspectiva de intervenção, de utilização do recurso. Já faz uns
15 anos que tiro pinhão. Sempre quando tem o período da época do pinhão, a gente tira pinhão. Tive uns 3 colegas aí que já andaram caindo. É um serviço arriscado. Adrenalina, eu gosto. Eu gosto. Ó, põe ele. Pinheiro de copa dá 300, 400 pinhas, dá até um pouco mais. Mas hoje em dia, esses pinheiros normais assim, é a base de 100, 100 e poucas, 200 pinhas. Pinheiro de copa é os pinheiros de antigamente, pinheiro grosso mesmo. Hoje é poucos pinheiros que tem. Eu puxo pinhão faz 12 anos ali do Jaquirana, puxo de março até agosto, até fim da safra. Chego a puxar 200 mil quilos por safra. Eu distribuo em 16 municípios e é uma safra rápida, 90 dias no máximo. E a hora que acabar, acabou meu emprego também, né? Depois tem que fazer outro serviço. Esses ali os contatos que eu tenho, os telefones da região daqui, né? Eu faço mais de 150 bancos na beira da faixa, né? Um me paga hoje, outro paga amanhã, um dá o cheque para os dias, né? E eu vou repassando, né? Eu ganho uma comissão em cima. Né? Tem todos os clientes ali, né? Tem 5 folhas de fiado ali, né? Chega a ter 6 folhas. Tem cliente que eu não conheço, eles vendem melancia só na época, também desisto, depois do peão desisto, né? Eles se somem, né? Depois eu ligo para eles, chamo eles para a faixa e eles vêm vender de novo, porque é toda gente pobre também, né? Não tem nenhum rico vendendo peão, né? Em 84, perdemos o emprego, tudo, meu pai, e ali nós fomos para o mato juntar pinhão. E daí ali se empolgou, porque ali arrumamos dinheiro para suprir essa necessidade, na época, e começamos até hoje. Tem gente que não conhece a pinha ainda, nem conhece de onde vem o pinhão. Eu fui um, quando vi a pinha que peguei na minha mão, eu me empolguei. Eu comecei a olhar para ela e ver como é que vai dar tudo certinho, coladinho, para o pinhão ficar ali dentro. Acho que a araucária é uma das melhores madeiras que nós temos aqui no Brasil. Ela tem cerne, ela é uma madeira que ela não racha, absorve umidade fácil, mas solta umidade fácil. Se fizer uma casa, é uma madeira que a casa fica quentinha. Anos atrás, ali, o pessoal cortava muito, não tinha controle nenhum, então todo mundo pegava uma motosserra, entrava nos matos lá e cortava, né? E hoje estão protegendo demais. Aonde às vezes o cara precisa tirar uma araucária para fazer uma casa, para fazer um... Eles não liberam. E aí o que acontece? O proprietário da terra, ele vê uma araucária, ele pega a foice e vai lá e corta. Até que ela é pequena para não se incomodar depois. Aonde que se tivesse um pouco mais flexibilidade para liberar, não. Te corta uma, mas planta 15. Eu acho que no futuro ia ter muito mais pinheiro. Já plantamos bastante. Colhemos pinhão e gostamos de lidar com esse tipo de madeira e plantamos de novo. Minha mãe, com 95 anos, ela está plantando pinhão. A nona vai girando. Saindo o bico de pinhão.
gente não deve tirar todo o pinheiro, sabe? Mas algum pinheiro macho a gente diz, né? A gente tira, vai no Ibama, tira a ordem, né? E derruba para fazer alguma casa. Só que daí eles vêm. Eles vêm marcar, né? Eles vêm marcar os pinheiros, tudo para derrubar. Só pinheiro macho, pinheiro fêmeas não deixam derrubar. E também não deve derrubar porque está produzindo, né? O pinheiro está em extinção, né? A araucária. Por isso tem que preservar o pouco que resta, né? Se a gente não preservar, quem que vai preservar o pinheiro? Do Bosque de Canela são 13 hectares e a metade desta área é reserva particular do patrimônio natural desde 1998. E o nosso objetivo aqui foi principalmente assim, um interesse muito grande em relação à araucária. E nesta área que nós estamos aqui foi realizado um plantio em 1991. O plantio foi feito com sementes assim selecionadas, porque a araucária sofreu um processo de degeneração genética muito grande assim. As melhores exemplares de araucária foram aproveitados para transformar em madeira, né? E o que sobrou, na verdade, foi aquilo que o madeireiro rejeitou. Não tinha aproveitamento industrial. E é dessas araucárias que nós estamos conservando hoje. Já comeu pinhão esse ano? Não, eu comi no outro ano. Ah, é? E todos gostam de pinhão? Sim! Acho que seria o melhor caminho para conservar a araucária permitir muitos usos, mas de uma maneira muito consciente, muito cuidadosa, para que a gente possa ter uma conservação efetiva.